põe um pouquinho de hidratante, uma colher de sopa de banha de porco e uma colher dessa pequenininha de chá de bicarbonato de sódio. Aí vou misturar. Depois que banhar o pé com na água morna hidratante, aí passa um bocado disso aqui no pé, põe a meia para dormir. Aí faz isso 3 dias direto. Por isso que tira as rachaduras do pé. Eu vou experimentar para ver. Os pezinhos estão de molho com hidratante, passei nos dedos também e embaixo. Aí daqui a pouco eu vou secar, vou lixar bem, vou passar o creminho e colocar minha meiazinha de Pac-Man. Vou fazer isso 3 dias, a parte do creme e a meia antes de dormir. Então, já fiz a minha limpezinha com as minhas coisinhas de unha, passei o creme no pé e agora dormi com essa misturinha. Aí, o link do canal Tua Saúde, né, que é onde eu peguei essa dica, tá aqui embaixo na descrição. Vou deixar o link desse vídeo, mas confere também outros lá e o site deles também, que é muito legal. Eu já mostrei pra vocês no Walking Alive and Kicking do último mês. Experimentando aqui agora uma receitinha pra tirar rachadura do pé, pra cuidar, né, da planta do pé. Melhorar um pouquinho, porque meu pé tá bem durinho aqui nessas beiradinhas. Tem que melhorar isso aí. Essa semana agora, esse final de semana, tem evento da capoeira. Deu uma lixada boa e passando esse creminho pra melhorar um bocadinho. A gente fica muito descalço. Deixa a planta do pé meio durinha, com calo. Tá com calozinho aqui. Vamos ver se vai dar certo, se vai melhorar. Olha que pote lindo esse de sorvete da Sol e Mar. Tô só no sorvete, gente, porque eu precisei extrair um dente. E... tem que tomar bastante sorvete, né? Botar bastante gelo para cicatrizar melhor. Então, e falar menos, né? Não poder ficar falando mais, não. Eu tinha ainda um dente de leite, sim. Eu tinha 2 dentes de leite, extraí o outro faz um tempo já, porque tinha quebrado. Eu podia ficar com ele até se ele caísse ou não, talvez fosse cair. Mas não caiu e quebrou. Então esse outro eu arranquei tanto tempo e agora esse também deu uma quebradinha. Então eu extraí e agora tacada no sorvete pra cicatrizar melhor. E no gelo também. E esse daqui, esse de morango, eu vou botar a foto aqui do pote. Eu tirei a foto, mas esqueci de gravar pra mostrar pra vocês a embalagem dele. Ele é bem cremosinho dessa marca, dessa Sol e Mar, e tem um gostinho de iogurte. Ele parece que é um sorvete de iogurte de morango, muito gostoso. Vai para favoritos com certeza. Então vou deixa eu ficar quieta aqui, vou ficar só nos videozinhos aqui no YouTube. Assim que der, fazer um vídeo diferente para vocês que não seja vlog. Dei uma improvisada aqui no meu pano, né, no meu painel, que eu coloco meus cordões, minhas pulseiras para vender. Fiz uma alça aqui para eu carregar
Esse aqui é um tipo uma pulseira que eu faço. Aí eu botei aqui para poder carregar ele debaixo do braço. Quando termina o fio, né? Eu coloquei um nó aqui. Aí fiz a alça toda nesse trabalhinho aqui. Aí aqui quando termina o fio, eu dou um nó aqui e fiz esse penduricalho aqui. Já mostrei ele para vocês num vlog anterior. Tem aqui vários cordõezinhos de berimbau que eu faço, que eu coloquei lá no evento, né, na troca de cordas e na forma, não, no bativado e troca de cordas. Aí coloquei aqui o meu Instagram para deixar aqui junto a pessoa que quiser saber mais do meu trabalho, conhecer mais do meu trabalho. Vou deixar uns papelzinhos. Com o meu Instagram. Tem bastante cordãozinho, mas eu tenho que fazer mais, porque tá faltando do rosa. O rosa tá em falta. Tem alguns cordões. Eu faço com concha também. E coloquei aqui embaixo um corinho também para proteger aqui, para não ter que ficar lavando o pano, para ele ficar no chão, para eu poder encostar ele no chão e não ficar e não sujar, eu ter que ficar lavando. É só limpar aqui o couro, só passar um paninho no couro. É bem mais fácil, não que eu vá deixar de lavar por sujar, mas para ficar melhor um pouquinho. Então, no chão ele fica assim, um encostado, né, na parede, ou eu pego ou um cano, ou um cabo de vassoura, um pedaço de madeira, se não puder ficar encostado em algum lugar, coloco esse cabo aqui atrás, esticado, e apoia ele para ficar em pé. Ficou um apoio bem legal essa ideia aí que eu tive, mas eu já vi isso, pessoas fazendo isso já também, com o trabalhinho delas. Vou mostrar para vocês já um cantinho já arrumado aqui na casa da minha mãe, que é mais perto da academia. Então eu vou deixar as coisas de capoeira aqui. Já deixava porque já era perto, agora tá mais perto ainda, né, para onde ela se mudou. Eu coloquei aqui do lado da estante, que não tá arrumada ainda, vou mostrar para vocês um pouquinho dela depois de arrumada. Deixei meu pano aqui, meu painel aqui com as minhas coisinhas que eu vendo. Aqui do lado eu coloquei a corda que eu vou estar usando agora, que é amarela com laranja. Aqui embaixo, aqui do outro lado, a corda nova do bombom, que agora é a ponta azul. Aí, cima vive caindo, vive se jogando. Então, as cordas mais antigas dele. A primeira foi a de ponta amarela, depois a de ponta laranja. E agora ele tá laranja ou vermelha, não sei. Acho que é laranja ou vermelha, acho que é laranja. E agora a de ponta azul. As minhas também estão aqui, crua com amarela, toda amarela e agora amarela com laranja. Já mostrei para vocês o meu painel, a arrumadinha que eu dei nele. Tem aqui certificado, aquele quadrinho que eu tinha feito da menina de Abadá, né? Tá de camiseta, calça e a corda aqui. Eu achei muito legal esse desenho que eu achei na internet. Gente, graças a Deus, o barulho deu uma tréguazinha. Daqui a pouco começa de novo. É bem perto do centro aqui. É meu potinho com cristais, a minha arvorezinha. Tem mais alguns cristais aqui. Meu potinho de pedra sabão, que eu comprei em Arraial do Cabo, eu acho. Cabo Frio? Cabo Frio. Potinho que o Bombom fez com uma conchinha.
meu pote de conchinhas com aquela formiguinha que eu já mostrei no favoritos, minha luminária de barbante pintada de dourado que eu já mostrei para vocês, e o livro que eu tô lendo agora, que é A Tormenta das Espadas, de George R. R. Martin, do Game of Thrones, que eu vou demorar bastante para terminar. Ah, e aqui tá aquela flâmula escrito fé. Provavelmente eu vou gravar muito aqui na frente a tag Walking Alive and Kicking. Ficou bem legal aqui. Pode ser que tenha alguma alteração, mas por enquanto vai ficar assim, esse cantinho. Mostrando para vocês mais um pouquinho da minha estante da arrumação, deixei aqui os meus livros de receita. Doei alguns, porque eu não uso todos, eu tava com muito livro de receita, eu deixei só os que eu gosto mais. Tem aqui o da Dona Benta, o meu caderno e algumas formas que eu uso. Isso aqui logo vai lá para casa, bem em breve. Vou mostrar alguns para vocês que eu tenho, que eu mandava carta para as empresas e pedia livrinho de receita. Lembrei de fechar a janela por causa do barulho. Vou mostrar para vocês então. Um que eu pedi foi, eu recebi esse aqui da Nestlé, fazendo maravilhas com leite moça, né, leite condensado. Eu já fiz esse sorvete de banana com calda doce. Em breve eu faço para vocês e faço uma aventura na cozinha fazendo esse sorvete, que é muito gostoso. Eu vivia mandando cartinha para essas empresas e pedia livrinhos de receita com o produto deles. Um foi esse do leite moça, chocolate quente. Tem muita coisa que eu tenho que tentar fazer aqui ainda. É porque eu fico enrolando, eu esqueço. Esse bolo de banana minha mãe adora fazer. Outro veio da Lacta. Daqui eu já fiz, gente, eu fiz muito pouca coisa. Eu fiz os super brownies, que é outro que eu quero fazer uma aventura na cozinha também, para ensinar vocês a fazer. Ele dá um trabalhinho, mas é muito gostoso. Bom demais. Tem bastante coisa aqui para fazer, né? Vocês já viram, já fiz algumas receitinhas aqui, algumas aventuras na cozinha. Esse daqui, que são as estrelinhas, eu fiz no projeto de Natal. Esse bolinho aqui, eu acho que eu não fiz ainda. Eu acho que talvez para um dia dos namorados fica legal esse daqui, hein? Eu vou dar uma olhada se eu já fiz. Esse daqui, eu já fiz essa receita, não sei se fiz pro canal. Vou dar uma olhada também. Esse daqui eu já fiz pro canal. Certeza, esse é o das estrelinhas. Esse bolo fica muito legal, mas é mais legal você usar o chocolate em pó ao invés de achocolatado, para ficar bem escuro mesmo essa parte de chocolate. É um bolo de mármore de chocolate e laranja. Se procurar lá nas aventuras da cozinha, tem. Eu quero fazer esse pão de ló, não fiz ainda. Esse bolinho aqui também, xadrez, eu quero fazer. E esse cupcake aqui, pra ver no que dá. Esse aqui eu comprei, na verdade, na banca. Veio esse, é igual um fichariozinho, pode ficar em pé, em cima da geladeira. Eu acho que fica bem legal. Aí a gente vai virando aqui. Tem uns marcadores, né? Sumário. E tem as receitinhas. Tem ali também, fica virado uma de um lado e a outra do outro lado, né? Ah, tem bastante coisa. Eu não fiz nenhuma ainda. Tem que tomar vergonha nessa cara e fazer essas receitas experimentando. E de preferência
colocando para vocês na aventura na cozinha. Esse aqui é o da União. Eita, tá aqui. Deixa assim. Esse aqui, esses aqui, esses pequenos. Deixei um achado. Gente, tão velhinho, olha, o biscoito. Esse aqui é de uma marca bem antiga, a São Luís, que só vai conhecer... Ah, tem umas receitinhas guardadas aqui. Só vai conhecer isso aqui, eu acho que quem está perto dos 40 ou já chegou aos 40. Tem algumas coisas aqui que tem ainda, né? Biscoito de champanhe. Aí tem um bolo de abacaxi, tudo usando os biscoitos deles. Tem biscoito, acho que é de aveia. Biscoito de aveia e mel, adoro. Esse aqui é com biscoito Maria, biscoito de maisena. Esse aqui, sal click, um biscoitinho salgado. Biscoitinho recheado de doce de leite, de chocolate. Esse aqui com os biscoitinhos, só que todos decorados. Aqueles biscoitinhos salgados para fazer o quê? Dips, que são esses aqui, a gente mergulha. Dip, não sei por quê. Ah, molho no biscoito, podem ser vistos como dips. Que você mergulha o biscoito no patê? Pode ser. E aqui a coleção dos biscoitos da época. Deditos, gente, adorava. Doce de leite, biscoito Maria, divertidos, é o passatempo de hoje em dia. Era com as coisinhas da Disney, tinha as letras também. Qual o Negresco antigamente? Ah, o passatempo tá aqui. O divertidos, acho que é o passatempo sem recheio agora, né? E esse daqui, gente? Quem lembra? Mostinhos crack, eu adorava de morango. Você lembra disso aqui? Você lembra? Então você tá perto dos 40. Então vou terminando esse vlog por aqui. Mostrei mais um pouquinho do que vai estar na estante. Eu vou mostrando aos pouquinhos para vocês. Quando ela estiver bem arrumadinha, eu mostro para vocês. Eu faço um novo tour no ateliê, né, que é onde eu tenho as minhas coisinhas de artesanato. Lembrei de aparecer, né, no final do vlog, né? Eu esqueço de aparecer nos vlogs, vou mostrando as coisas, esqueço de aparecer. Então dá um like, se inscreve no canal, clica no sininho para receber notificação sempre que tiver vídeo novo. Em caso de dúvida ou sugestão, comenta aqui embaixo. E tanto minhas redes sociais quanto e-mails para contato estão aqui embaixo também, aqui embaixo na descrição. Por hoje é só. Abiantou.